Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo. E nesse videozinho aqui eu vou mostrar para vocês a atualização completa do PBE com novos ícones, novos emotes, novas pequenas lendas, novo passo do TFT, arenas, booms e todos os conteúdos aqui dessa atualização no LoLzinho. Então, por isso, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E bora aqui para o videozinho. Recados importantes de datas e lançamentos de skins e mais conteúdos. 20 de outubro na parte da manhã. Patch 11.21 com buffs e nerfs no LoL. 21 de outubro às 5 horas da tarde, novas skins Dracomante, novas orbes Dracomante, novas missões grátis dando 80 emblemas mais cápsula dos Eternos e novas missões do passe pago do Mundial dando 200 emblemas. Datas previstas, não é 100% confirmado. 3 de novembro na parte da manhã, Patch 11.22 com buffs e nerfs no LoL e o novo 7.6 do TFT. 3 de novembro às 3 horas da tarde, novo passe do 7.6 no TFT. 4 de novembro às 5 horas da tarde, novas skins Arcane para Jayce e Vi. Sobre a tela de carregamento e Splash Art do Blitzcrank Vitorioso, a tela de carregamento ficou desse jeitinho e era a novidade que eu tinha para mostrar para vocês. A recompensa daqui do Blitzcrank Vitorioso é para quem terminar a temporada no Elo Ouro ou superior na fila Solo Duo ou Flex. Tanto faz, você pode ficar ouro na Flex ou ouro na Solo Duo e você vai ganhar a skin do Blitzcrank Vitorioso. A temporada ranqueada se encerra no dia 15 de novembro, às 23h59. E tem cromas dependendo do elo que você ficar. Se você conseguir ficar Challenger na Solo Duo e Challenger na Flex, você vai conseguir todas essas cromas aqui. Se você ficar Platina na Solo Duo, você só vai ganhar essa croma. A croma é equivalente aos elos que você conseguiu obter no final da temporada, quando terminar. É o elo que você terminou a temporada ranqueada, no caso, essa temporada que acaba no dia 15 de novembro, às 23h59, com essa skin vitoriosa do Blitzcrank. Para o modelo in-game mais Splash Art da Jinx no TFT, ficou desse jeitinho o modelo in-game dela, e aqui está Splash Art da Jinx no TFT, e que pode ser uma nova skin Arcane para Jinx no LoL. Fonte Gilex Gameplays. O mesmo conteúdo eu tenho aqui para o modelo in-game mais Splash Art da Caitlyn no TFT, daqui é Splash Art da Caitlyn no TFTzinho, e o modelo dela in-game, e que pode ser uma nova skin Arcane para a Caitlyn no League of Legends. Fonte também é o Gilex Gameplays, que eu vou deixar aqui no comentário fixado no topo desse vídeo, esse criador de conteúdo super bacana. Agora, com a tela de carregamento e Splash Art para as novas skins Arcane de Jayce e Vi. Aqui é a tela de carregamento e Splash Art, tela de carregamento e a Splash Art. LOLBR no Twitter. Fique ligado para mais informações sobre como ganhar Jayce Arcane e Vi Arcane. Então, aparentemente, essas skins vão ser obtidas de maneira gratuita, talvez em um formato de missão ou alguma outra coisa que a Riot vai mostrar para a gente como conseguir de graça essas skins do Jayce e da Vi. Bio das skins, que seria uma descrição delas, comemorando o evento Riot X Arcane. Então, provavelmente vai ter um evento Arcane que a gente vai conseguir de graça essas duas skins aqui, ou pelo menos uma delas. Não sei dizer ainda, porque essa informação não foi confirmada oficialmente pela Riot. Observação: no PBE essas skins custam 975 RP, mas muito provavelmente elas vão chegar para a gente apenas de maneira gratuita. Agora, com o ícone Arcane 2021, descrição: este ícone foi adquirido durante o evento Riot X Arcane. Ícones Jayce Arcane e Vi Arcane. Descrição de cada ícone. Este ícone foi adquirido como um pacote exclusivo em 2021. Essas são as informações de descrições desses ícones. A gente vai ter que aguardar mais tempo para saber exatamente como vai ser obtido esses ícones, mas aparentemente esse aqui do Arcane vai ser de maneira gratuita e esses dois eu não tenho certeza de como é que vai ser obtido nesse tal pacote exclusivo. A descrição não dá para dizer exatamente como você obtém os ícones, mas eu queria trazer para vocês esses conteúdos. Eu espero que tudo seja de graça nesse evento do Arcane, é a maior probabilidade, pelo menos que eu acredito. Vamos agora falar dos ícones Merc para Lilia, Kayn, Wawick e Ornn, obtido exclusivamente na compra de um figure do campeão na loja da Riot Merc. Observação: infelizmente a loja da Riot Merc não entrega produtos para o Brasil, então não tem como a gente conseguir pegar esses ícones Merc, a não ser que você faça algum tipo de esquema para você conseguir importar um figure da gringa para trazer para você, e aí você conseguir pegar junto com o figure esse iconezinho de invocador no League of Legends. Tem para um produto da Lilia, do Kayn, tem do Wawick e do Ornn. Você consegue pegar, no caso, um figure do Ornn e você vem junto com ele esse ícone bem maneiro de Merc para o Ornn. Sobre as imagens, os novos itens no LoL, temos o Lunari Vestments, que ficou desse jeito a imagem.
Coroa da rainha despedaçada, ficou desse jeitinho aqui a imagem final que já está no PBE. Isso aqui muito provavelmente faz referência para Isolde. Quem sabe a Isolde vai virar uma campeã no futuro no LoLzinho, já que a espada do rei destruído depois virou o Viego. Tem aqui o Catalytic Kopesh, tá aqui a imagem dele. Chama Sombria, a imagem. Aproximação Invernal, a imagem desse novo item. E Fimbulwinter, tá aqui também a imagem. São as imagens dos novos itens no League of Legends. Sobre o novo Clash do LoL, ele deve ser de Ishtal. A fonte é o Monstros E. Provavelmente existem outras bandeiras e troféus com a pedra nas cores laranja e roxa para esse troféu aqui. E também tem outras bandeiras além dessa bem aqui. Só que eu não tenho as imagens desses conteúdos e por isso eu não tenho como mostrar para vocês. O que eu tenho atualmente é essa bandeira e esse troféu do próximo Clash do League of Legends, que deve ser de digital. Seguindo, vamos falar do carrossel do TFT no 7.6 e arte que aparece na parte de passe do novo 7.6 no TFT. Tá aqui o carrossel do novo 7.6 do TFT e tá aqui a arte que aparece na parte do passe, novo passe do 7.6 no TFTzinho. Para os emotes grátis do novo passe do 7.6 no TFT, temos emotes para Vi, Jinx e Vex e emotes também para o Dr. Mundo. Uma estrela, duas estrelas e três estrelas. No passe do TFT você joga partidas e completa missões para ganhar experiência. Quanto mais experiência você consegue, mais recompensas você habilita até completar todo o passe. Preço do passe 1.295 RP. Provável ordem de recompensas dos emotes baseado nos nomes. Emote da Jinx é a primeira recompensa, como vocês podem ver está escrito grátis. Recompensa 18 é o emote da Vi. Tá aqui 18 e tá escrito grátis. Recompensa da Vex, o emotezinho dela é esse bem aqui, também é gratuito. Recompensas 33, 34 e 35 são os emotes do Dr. Mundo. Aí você vai me perguntar, por que que tá aparecendo essa imagem número 1 e não tá aparecendo as imagens desses emotes aqui? É que isso ainda não foi atualizado no PBE, servidor de testes, mas se você passar o mouse em cima do número 1, vai aparecer exatamente esses nomes bem aqui e que são os nomes dos emotes. Então já dá para saber que essas recompensas desses emotes são gratuitos desse passe. Não precisa pagar o passe pago. O passe pago, se você quiser pagar, é para você conseguir esses conteúdos aqui, tipo booms, arenas, essas pequenas lendas, e tudo que não tiver escrito grátis, é porque obviamente você vai ter que pagar 1.295 RP. Eu vou mostrar aqui para vocês todos esses conteúdos que dá no passe pago. Doutora Xisa, uma estrela, e Doutora Xisa, duas estrelas. Espírito do Rio Arcane, Arcane Sprite, são pequenas lendas exclusivas do novo passe pago do 7.6 no TFT. Você vai ter que gastar 1.295 RP, você vai ficar ganhando experiência, acumula experiência para pegar as recompensas, e aí você consegue pegar aqui a Doutora Xisa. A Doutora Xisa está aqui também na versão de duas estrelas. O Espírito do Rio é a primeira recompensa se você comprar o passe pago. Beleza? Seguindo aqui, temos as pequenas lendas Chibi para Jinx, Vi e Ekko. O preço de cada pequena lenda é 1.900 RP cada. Observação 1. Não podem ser usadas em Aran, não podem ser obtidas em ovos e não possuem versões duas ou três estrelas. Jinx, Vi e Ekko. Nas arenas, essas são as arenas que vão ser vendidas por 1.380 RP cada. Uma arena, duas arenas, cada uma dessas arenas vendidas por esse preço bem aqui. Arenas obtidas no novo passe pago do 7.6 no TFT. Se você comprar o passe do 7.6 no TFT, que custa 1.295 RP, das recompensas que tem aqui, três recompensas são recompensas de arena. Essa arena, essa e essa. Três arenas aqui do passe pago desse novo 7.6 do TFT no LoLzinho. E os booms exclusivos do novo passe pago do 7.6 no TFT são Espiral Arcana, Surpresa Quintec, Hipercarga Hextech e Festa Explosiva. Todos esses booms você só tem como pegar qualquer um desses booms caso você compre o passe que custa 1.295 RP, junte experiência e pegue todas as recompensas do passe do novo 7.6 do TFT no LoLzinho. Beleza? Eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo e se vocês gostaram do meu vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal e segue as redes sociais que eu deixo no comentário fixado no topo desse vídeo, que são Facebook, Instagram, Twitter e a Twitch. No Twitch eu faço live quase todo dia no twitch.tv/notlinggames às 8, 9, 10 horas. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!